Bem, fim de tarde aqui na Bahia. Hoje é quinta-feira, dia 12. Dia de Senhor do Bonfim, uma festa bem tradicional. E por isso que eu estou em casa. E agora eu vou filmar a mãe de Maurício lavando roupa. Vamos lá. É que enfim aparecendo aqui, né? Pode cheirar assim. Ah, tá pequeno.